Fala galera! Olha só, você já teve um relacionamento que hoje, quando você olha lá para trás, você pensa assim, meu Deus, como eu pude me relacionar com aquela pessoa? Você já teve um relacionamento frustrado por ter escolhido a pessoa errada? E você, você tá aguardando no Senhor, mas ainda não compreende qual é o perfil de uma pessoa que seria a pessoa certa para você se relacionar? Qual desses é o seu caso? No programa de hoje, nós vamos tratar sobre como escolher a pessoa certa. Chama a vinheta. E nada melhor para começar o programa do que a gente vir para as Escrituras Sagradas. A Bíblia diz em Eclesiastes, no capítulo 8, versos 5 e 6, o seguinte: Quem guarda o mandamento não experimentará mal nenhum. E o coração do sábio conhece o tempo e o modo. Porque para todo propósito há tempo e modo. Salomão nos apresenta aqui neste texto três segredos para a gente poder fazer a escolha certa em todas as áreas da nossa vida. Primeiro segredo que Salomão nos apresenta, sabe qual é? Guardar o mandamento. A palavra do Senhor está cheia de princípios que, se obedecidos, eles podem nos levar em direção a boas escolhas. Segundo conselho que ele nos dá é saber discernir o tempo. Pensa comigo. Existem muitas coisas que são boas para as nossas vidas, que são coisas certas. Mas a coisa certa no tempo errado vai dar ruim, vai dar errado do mesmo jeito. Você precisa viver a coisa certa no tempo certo. E em terceiro lugar, Salomão diz que a gente precisa saber o um modo de viver cada coisa. Então, se você está aí na expectativa de viver algo, você precisa aprender sobre isso, conhecer mais sobre isso, porque ele vai nos dizer que existe um tempo e um modo para que a gente possa viver cada... Todas as coisas em cada área da nossa vida. Por isso, nunca desobedeça um princípio bíblico para ficar com ninguém, entenda o tempo, entenda o modo. A gente perguntou lá na internet o que, é que as pessoas acham sobre o perfil de alguém para ter um relacionamento. Os nossos seguidores nos mandaram alguns vídeos sobre o que eles acham, o que, é que eles esperam encontrar em alguém, o que, é que os jovens devem esperar em encontrar em alguém e por que, é que eles não devem abrir mão disso. Acompanhe aí para você entender um pouco do que eles disseram. E as características que eu acredito que um jovem deve procurar em outra pessoa para se relacionar é que seja um homem que não negocia princípios, que seja maduro, masculino, carinhoso e trabalhador. Porque um homem que não negocia princípios, ele conhece a palavra de Deus. E assim, ele te amará como Cristo ama a Igreja. Por isso, ele sendo carinhoso e trabalhador, estará sendo como Cristo. E maduro o suficiente para cuidar de você. Isso que é a masculinidade: é ser protetor, provedor e zeloso a ponto de ser capaz de morrer por você como Cristo morreu pela Igreja. Por isso, você não deve abrir mão desses princípios. Para mim, três características que nós, como cristãos, devemos procurar na hora de se relacionar com alguém é: um, alguém que respeite os pais e trate bem a família, porque a maneira como ele Tratam a, sua, a família deles, vai demonstrar muito de como você vai ser tratado dentro de um relacionamento. Então, para mim, algo que é muito essencial é ver, mesmo como é o tratamento na família e tudo mais. Outra coisa é alguém que realmente reflete o fruto do Espírito Santo que é uma pessoa mansa que é uma pessoa sábia que não se ira facilmente sabe porque isso também reflete muito do relacionamento dela com Deus e é, de como ela vai te tratar como vai ser na hora de resolver os conflitos então para mim isso também é uma coisa muito essencial e a terceira coisa é que ela é uma pessoa alegre uma pessoa que sabe se divertir não só com você ou com os amigos mas é, realmente alegre Sozinha, sabe se divertir sozinha porque sabe que é completa em Jesus. Então tem essa alegria intrínseca e exponencial que vem do Espírito Santo. A primeira delas, eu acho que ele deve ser um homem trabalhador. Ele deve reconhecer a responsabilidade que ele tem de prover para a futura família dele. A segunda, ele deve ter um coração ensinável, que é o oposto de um coração orgulhoso. Ele tem que ter a disposição para aprender coisas novas e transformar o coração dele. A terceira coisa, ele deve ser líder, porque ele no futuro vai ser um o líder um espiritual da nossa família. Então, acho que é isso. As principais coisas que eu consigo pensar. E aí, o que você achou da opinião da galera que mandou o vídeo pra gente? Achei muito criativo. Cada pessoa apresentou qual é o seu perfil da pessoa certa para ter um relacionamento. E vale a pena você voltar para assistir um pouco mais sobre o que essas pessoas disseram e observar se por acaso você está nutrindo essas características também na sua vida. Mas será que o que essas pessoas disseram que a gente deve buscar em um relacionamento está de fato de acordo com as escrituras sagradas? É sobre isso que a gente vai discutir no programa de hoje. E para poder tratar sobre esse assunto, eu vou receber aqui no nosso programa ele, que é um dos pastores mais respeitados no Brasil e no mundo por causa do seu trato sério com as escrituras, nosso convidado, ele é pastor titular na Igreja Aliança do Calvário em Franca, São Paulo. Presidente da Sociedade Missionária Defesa do Evangelho. Ele é conferencista, ele é escritor, ele é casado com a Suzana e ele é pai dos jovens Augusto, o Felipe e o Vitor. Quem que eu recebo no programa de hoje, Pepezito? Pastor, você não recebe ninguém mais, ninguém menos, e é até uma honra recebê-lo aqui, Pastor Paulo Júnior. É isso aí, Pastor. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. A gente fica muito feliz por ter a sua presença aqui no programa Namoro com Propósito. Alegria toda minha, estou muito honrado e muito feliz com o convite. Legal. Pastor, o senhor publicou recentemente um livro, até tenho ele aqui, ó, o livro A Procura de Rebeca. O senhor poderia nos dar uma visão panorâmica do que os leitores vão encontrar nesse livro? A intenção de escrever esse livro é ajudar os, os jovens e principalmente os solteiros da igreja, porque não há uma doutrina definida sobre namoro. E nesse, nesse caso, nesse sentido, os jovens ficam muito desorientados quanto a se conduzirem nesse período tão importante da vida, que é, que é o período de, de solteiro, e nesse relacionamento, que é muito, eu diria, muito delicado o namoro. Por essa razão, por não haver nada, você encontra muito pouco material. É, escrito o, o artigo publicado até pregações né, registradas sobre o tema e por causa dessa lacuna, eu resolvi falar sobre esse tema e orientar como os jovens devem se relacionar à luz das escrituras nessa fase de solteiro. Eu ensino como fazer a escolha certa, o, o, o que o jovem, o moço ou a moça deve levar em conta antes de escolher a sua o seu Muito pretendente, bom. Ah, depois de ter feito a escolha e iniciado o namoro, eu também ensino no livro como conduzi-lo sem avançar os limites impostos pela palavra, Legal. como ter um namoro santo, ter aprovação dos pais, da igreja local e assim por diante. Muito bom. Agora é interessante a gente discutir uma coisa aqui que a Bíblia não fala sobre namoro. E aí algumas pessoas dizem assim: ó, se não está na Bíblia, é pecado namorar. Uma vez que o namoro já é uma realidade da nossa cultura e que é quase inevitável que os jovens hoje em dia namorem, pastor, o senhor concorda com essa visão de que namorar é pecado? Não, eu não diria que namorar é pecado. Eu diria que algumas formas de namoro podem ser pecaminosas. Certo. Já que não, não existe esse termo, nem essa prática nas escrituras, o que devemos fazer com os nossos jovens? Nós devemos, então, fazê-los conduzir a, é, a relação o mais próximo do que a Bíblia orienta. Muito bom. E é isso que eu procuro fazer no livro. Legal. Agora, a gente já acabou de falar, a gente não vai encontrar essa palavra nas Escrituras, mas o senhor disse que a gente vai orientar os jovens a ter um namoro mais próximo das Escrituras. Existe algum princípio bíblico que o senhor diria, destacaria, para que o jovem pudesse usá-lo para ter um namoro bíblico, um namoro cristão? A gente deve partir de que ponto? Analisar como foram as relações entre homem e, homem e mulher na Bíblia. Sim. E extrair dessas relações os princípios para serem aplicados no namoro. E talvez o maior princípio eu, que eu, eu usaria é cada passo a, cada passo a ser dado no, no namoro... Ter a Bíblia como base, consultar as Escrituras primeiro. Então, o ideal seria a igreja instruir os jovens nessa área, tanto quanto ela faz em todas as outras áreas. A igreja tem voz ativa sobre muitas coisas, inclusive sobre o namoro. Exatamente, a igreja deve, ela pode e deve fazer isso. E ela tem autoridade para fazer isso. E os jovens têm que entender que isso não é intromissão, é preservação, é o cuidado da igreja, do pastor, em conduzir aquela relação de forma saudável. Legal. Um dos motivos pelos quais o senhor diz aqui que escreveu o livro é porque os jovens têm feito a escolha errada no namoro, né? E isso tem refletido no casamento. O senhor tem visto isso com muita frequência, as pessoas tendo indo ao, ao, ao tribunal divorciarem por ter feito a escolha errada no namoro? Sim, sim. Geralmente, muitos casamentos, muitas relações conjugais, elas, elas são conflitantes, entram em crise e terminam em divórcio. Por mais que você ore e aconselhe, é em razão da escolha. Quando a escolha é, não é feita de forma devida, respeitando os princípios, vai acarretar problemas para pro, toda a relação e pode resultar no divórcio. Hoje, os jovens fazem o quê? As escolhas são baseadas em conceitos carnais. Sim. O menino, por exemplo, o homem, ele escolhe sempre baseado na estética, no corpo, na beleza. A moça. Uh, se ele tem uma boa condição financeira, e se tem uma certa agradabilidade. E não o quanto ele teme a Deus, o quanto ele é fiel, o quanto ele é cristão. Isso é muito perigoso. É, se eu não me engano, ali por volta de 2012, numa pregação do senhor, o senhor perguntou para os pais qual é o termômetro que indica que um jovem está pronto para namorar. Qual que é o termômetro que o senhor acha que os jovens estão usando e qual deveria ser o termômetro correto? O termômetro correto é, é, é quando ambos tiverem maturidade para assumir uma relação que é típica de adultos. O que está acontecendo hoje é que meninos querem se envolver em coisas de homens sem ter as responsabilidades de homens. Então eu diria que a época ideal para iniciar um namoro para o menino é quando ele se tornar um homem e adquirir responsabilidades de homem. E exercitar. A verdadeira masculinidade bíblica. E o mesmo para a moça, quando ela se tornar uma mulher e tiver responsabilidade de mulher. E, e o que a gente vê hoje é exatamente o oposto: Sim. é pessoas entrando numa relação imaginando que é uma aventura, onde Sim. um vai usar o corpo, o tempo do outro e nada de responsabilidade. Sem compromisso. Sem compromisso. Pois é. Agora, uh, o senhor disse que um dos motivos pelos quais escreveu foi porque faltam conteúdos na internet, faltam pregações. A igreja, de certa forma, ela tem se calado sobre esse assunto tão importante e talvez seja um dos motivos pelos quais nós temos tantos divórcios. Aqui na Igreja Presbiteriana de Pinheiros, além da iniciativa do programa Namoro com Propósito, a gente também tem uma reunião toda quinta-feira com os namorados e noivos. E eu trato todos eles como noivos. Chegam falando que são namorados e eu falo como se todos fossem noivos. Qual a importância de um trabalho como esse na igreja? E qual a importância das outras igrejas também desenvolverem um trabalho assim, pastor? Bom, vamos entender. A célula base da sociedade é a família. Ela é o principal órgão que compõe a sociedade. Sim. E a família vai começar como? No casamento. E o que antecede o casamento? A relação entre solteiros. Sim. Então veja só, como essa célula se desenvolve. Ela se desenvolve quando o menino conhece a moça. Certo. E se ele errar ali, nesse período importantíssimo, ele vai comprometer todo o resto e ter uma família muito sofrível, uma família muito bem. uma família superficial. Nesse sentido, a igreja deveria orientar, porque não há uma doutrina ou não há um ensino específico e claro sobre o namoro. De modo que cada igreja faz de um jeito. Uhum. E a grande verdade é que a maioria dos namoros cristãos são reproduções dos namoros seculares, dos namoros pagãos. Exato, exato. Uh, se nós chamamos de namoro cristão, a gente precisa tentar demonstrar algo diferente, né? Porque se não é namoro, namoro é namoro em todo lugar. Se é namoro cristão, a pessoa precisaria evidenciar algumas qualidades, algumas características. O senhor acredita que no tempo em que a gente está vivendo é possível? Uma pergunta polêmica, hein, pastor? É possível um jovem manter um amor verdadeiramente cristão com beijos, abraços calientes? Você acha que isso é possível, pastor? <laughs> Olha, eu é, é muito difícil. Eu diria que é quase impossível, porque veja só, Paulo, ele manda você enfrentar o diabo. Cara a cara, vai uhum, para cima dele. Exato. Quando é a carne, Paulo manda correr. Foge! Foge dos <laughs> desejos da tua mocidade. Foge da aparência do mal. Foge da carne. Então, é, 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 como o, o casal chega e pede oração pro pastor: Pastor, nós, nós queríamos que o senhor orasse para nós não cairmos mais em tentação. E a gente se esforça e a gente e sempre cai. Ah, é? Como é, eu o namoro de vocês? Bom, ficamos sempre sozinhos no quarto, no uhum. carro, nos amassamos, nos pegamos é impossível que essa oração seja respondida. A única maneira de vocês vocês se manterem puros é evitando certos contatos que deveriam ser restritos apenas para marido e mulher Sim. e não para dois jovens solteiros na flor dos hormônios. Verdade, vai estimular, né? Vai estimular. Pois é, a pessoa vai ter desejos que ela não pode suprir. Naquele momento. É sim. comum os jovens perguntarem para o senhor assim, pastor, qual o limite dos toques no do namoro? Meio que querendo ir até lá, Eu vou até no limite. O senhor já tem essa experiência? Sim, sim. O limite, querido, deve ser a sensibilidade que cada um carrega. Uhum. Pode ser que para algumas pessoas, um abraço, alguma coisa assim mais mais próxima, não cause nenhum efeito. Pode ser que existam outras pessoas que são muito sensíveis a determinadas proximidades e toques. Então, o casal deve ter, determinar isso e saber onde estão avançando a linha e, e aquilo se torna pecaminoso e onde não. É apenas um carinho, é apenas uma manifestação fraterna de, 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 de amor e de cuidado. Pois é, quando eu conheci a minha esposa, no ano de 2007, eu vinha de um mundo perverso, comportamentos perversos. E a minha esposa era uma mulher de Deus, uma mulher comprometida com Deus. Ela não aceitou se relacionar comigo enquanto ela não foi vendo os frutos de arrependimento, de mudança, de transformação. E quando ela aceitou se relacionar comigo, a princípio nós éramos amigos. Eu a via romanticamente e ela me via como um amigo. E aí chegou um tempo em que a gente decidiu, falou assim: "Ó, oh, a gente tá junto. Podíamos dar um beijo, né?". E aí eu dei um beijo nela, pastor. Um beijo foi suficiente para poder despertar a carne que estava adormecida. E me fazer entender que se eu continuasse beijando, a gente iria pecar e eu ia Excelente. atrapalhar aquela obra que Deus estava fazendo na vida dela. E nós interrompemos a partir do primeiro beijo no relacionamento. Então a gente precisa observar quais são os nossos limites pessoais para a gente sim. não andar perto dele e fugir da carne, não é isso? Sim, eu, eu chamaria isso de prudência. Sim. Você foi prudente e você foi honesto com Deus, com ela. E com os seus próprios limites. E é isso que o jovem deveria fazer. Sim. Porque o princípio é esse: ele tem moços e moças que estão nos ouvindo. Vocês devem amar e temer mais a Deus Exato. do que o seu parceiro. Exato. Aí está a chave de tudo. Exato. Procurar. Eu falei essa semana com os jovens aqui na igreja que a gente estava falando sobre ajudar, você ser um estímulo para que o outro se aproxime de Deus, né? E eu falei com eles assim: olha, quando o pecado ele vem, você tem duas oportunidades com o pecado. Você tem a oportunidade de se satisfazer ou de dizer para Deus: Deus, eu te amo mais e eu quero satisfazer a sua vontade Sim. e não a mim mesmo. Então, Exato. o jovem ele precisa buscar isso, satisfazer a Deus. Agora, eu vi no seu livro aqui o senhor falando sobre o namoro recreativo. Explica para gente o conceito de namoro recreativo e por que, é. que ele não combina com o um cristão. Sim. O namoro recreativo, o namoro recreacional, é uma prática típica do Ocidente. Aham. Uhum são os jovens que namoram sem o compromisso do matrimônio é namorar apenas para se recriar, uhum. para abusar do corpo do tempo das emoções uns dos outros essa prática não é prevista nas escrituras não condiz com um comportamento não cristão. condiz com o um comportamento cristão de maneira nenhuma aliás é uma prática extremamente irresponsável e que e que se não for a misericórdia de Deus, deixa sequelas quase que irreversíveis nos, nos casais. É O apóstolo Paulo ele vai dizer em 1 primeiro... capítulo 4, sobre essa questão justamente, ele fala que a vontade Deus de Deus é a nossa santificação. E ele coloca em contraste a impureza sexual, Sim. a imoralidade sexual. Exato. E ele diz que a gente precisa cuidar da santidade pessoal, cada um saiba possuir o seu próprio corpo, mas também precisamos cuidar da santidade do próximo, da pessoa que está ao nosso redor. Não despertando desejos e vontades que nós não... Não, exato, né? porque não pode ser legitimamente suprido. Exato. Então é comum você ver casais com 15, 16 anos, com aliança prata, <laughs> e eles estão namorando, e se você quer estragar a festa, você pergunta, que lindo, vocês estão namorando, quando é que vocês vão se casar? E eles, assustados, responderam, casar? Não, eu não vou me casar. <laughs> Aí eu respondo, então por que, então por que, que vocês estão namorando? Entende? Por, e eles não vão responder, mas no fundo estão dizendo só para nos aproveitarmos um do outro. Infelizmente é uma prática muito comum. E aí geralmente as pessoas começam a namorar muito cedo e elas entram nessa onda de namoros recreacionais e ficam com com o outro. Elas não vão se casar com o primeiro, de repente vão se casar com o segundo, terceiro, e às vezes lá na frente. E aí o senhor fala no livro sobre o princípio da junção, que é quando a pessoa tem vários relacionamentos, ela tem um histórico como isso pode afetar a vida dela, pastor? Veja só, para vocês entenderem, irmãos, o, o namoro cristão não é como em um shopping. Um shopping você experimenta quatro calças para depois levar a quinta. Nunca foi o propósito de Deus que o, o seu povo, o, homens e mulheres, namorassem e se relacionassem com várias pessoas para depois se casar com a quinta, sexta. Ou sétima. Quando eu me interesso por uma pessoa, quando você se interessa por uma, por uma pessoa, você já tem que ter certeza se é com essa pessoa que você vai se casar. Por quê? Porque quando você vai para o seu relacionamento final, onde você vai contrair núpcias, seja sua mulher ou seu marido, e passou por três, quatro relações antes, essas relações você leva partes de cada uma dessas relações para o seu matrimônio. Sim. Isso vai afetar o seu olhar para sua esposa, o seu pensar para o seu marido. Por quê? Porque você vai carregar fragmentos das outras relações para o matrimônio e até para o leito conjugal. É, se aquilo envolveu a prática sexual, por exemplo, é possível que haja comparações também, né? Pastor? Com absoluta certeza. Pois então é. é extremamente nocivo esse, esse, tipo de, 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 esse tipo de prática você... Passar por várias pessoas até escolher a que, a que você vai se casar. Eu acredito, pastor, que toda verdade é a verdade de Deus. Inclusive, um autor muito conhecido chamado Joshua Harris, hoje ele nem mais está no nosso meio cristão, né? Mas ele escreveu um livro chamado Eu Disse a Deus ao Namoro. E nesse livro ele conta a história de uma moça que estava se casando. E aí o rapaz está lá no altar aguardando a noiva, enquanto ela vem andando em direção a ele. E aí sai um cara do meio da igreja e pega a mão dela e vai junto com ela para o altar. Ela anda mais um pouco, um outro cara pega na mão dela e vai junto com ela para o altar. Ela anda mais um pouco, um cara encosta a mão no, no ombro dela e vem, e ela chega no altar com aqueles três homens. E o noivo pergunta: quem que são esses homens? Ela diz: Esses são todos aqueles com quem eu fiquei ao longo da minha vida, com quem eu me relacionei. Eu trago em mim lembranças deles, e eu, impossível não levá-los para o casamento. Exatamente. Né? É exatamente isso que acontece. Por isso, que a grande parte de jovens que vai nos ouvir ainda não ingressou em uma relação, então tenha cautela, cuidado e princípios quando você fizer a escolha e decidir que esse seja o seu único homem, a sua única mulher, onde você se unirá até a morte ou até a volta de Jesus. Legal. Olha só, bate-papo muito legal, muito produtivo. Vido que você está com papel e caneta na mão. É impossível que você não esteja aproveitando essa oportunidade para anotar todo o conhecimento que está sendo transmitido aqui. Nós vamos chamar agora a vinheta do Congresso Uno, que está vindo aí, e já já a gente volta. Vem aí o segundo congresso do Uno, um novo olhar com o tema Separado para Deus. Se você não é casado e tem entre 35 e 59 anos, pode participar com a gente. Vai ser nos dias 30 e 31 de maio, no período da noite, e 1 de junho o dia todo. Junte-se a nós para esse momento de aprendizado e comunhão. Palestras confirmadas com Yuri Pena, Vanessa Belmonte, Evangelista Júnior Meireles e Reverendo Arival Dias Casimiro, além de painéis inspiradores e oficinas práticas. Inscreva-se agora mesmo pelo site ipppinheiros.org.br. Mais informações pelo Instagram UnoIPP. Realização, UNO, um novo olhar. Igreja Presbiteriana de Pinheiros, transmissão IPP-TV, a sua TV missionária. Muito bom! Olha, faça a sua inscrição, participe do Congresso UNO, é um tempo de restauração de Deus para sua vida. Você está assistindo aí, nós estamos recebendo hoje aqui nos estúdios do nosso programa o pastor Paulo Júnior para falar sobre o novo livro dele, A Procura de Rebeca. Pastor, agora falando sobre. Encontrar a pessoa. Biblicamente, quem deve ter a iniciativa, pastor? O homem ou a mulher? <laughs> Bom, isso é outra questão é, pouquíssimo discutida nos dias de hoje, a maioria nem sabe sobre esse, esse princípio. Uhum. Bom, mas biblicamente eu entendo que é o homem que dá o primeiro passo, é o homem que tem a iniciativa no início da relação. E não é a moça que se oferece. E você vê como os valores da nossa sociedade estão invertidos. Hoje é exatamente o contrário. As mulheres literalmente partem para o ataque. Uhum. E segundo provérbios, a mulher que vai atrás, que se oferece, é a mulher imoral. É verdade. E no caso de Rebeca Isaac, que é o, é o que eu retrato no livro, Rebeca estava ali, é, tranquila, cumprindo os, seus, cumprindo os seus deveres de, de mulher, feminilidade. Então, o servo de Abraão que aparece lá Sim. fazendo a investida. Aham. Então, deveria ser a parte masculina e não a feminina. É, eu lembro que no, lá no início da minha conversão, é, 2007, né? Quando uma moça, eu cheguei na igreja, uma moça se apresentou. Eu achei aquilo tão assim. Falei, no mundo isso é normal. Agora, na igreja, uma moça ter iniciativa para ter vulgar. um relacionamento é vulgar. Pastor, no capítulo 2 aqui, o senhor disse que um jovem nunca deve fazer a escolha sozinho. Se o jovem não deve fazer a escolha sozinho, ele deve procurar conselho em quem para poder fazer essa escolha? Duas classes de pessoas ele deve procurar. Isaac, por exemplo, não fez a escolha sozinho. Uhum. Ele era filho de nada mais, nada menos que Abraão. Sim. Sabia o pai que tinha experiente, sábio, temente a Deus. Sim. Confiou a escolha a ele. Os jovens precisam entender que uh, nós vivemos de escolhas. E várias escolhas que fazemos, com, como a casa que vamos comprar, a cidade que vamos mudar, nós pedimos conselhos para muitas pessoas experientes. Uhum. Não pediríamos... É uma das escolhas mais importantes da nossa vida, Verdade. que é a futura esposa ou marido. Sim. Portanto, é uma escolha que não pode ser feita sozinho. E ele deveria, então, pedir ajuda para os pais, uhum. que são sábios e querem o melhor para ele, e também para os presbíteros ou para os pastores, os líderes, muito bom, muito pessoas bom. piedosas da igreja que vão ajudar nessa escolha. No caso de tendo pais ímpios, uhum. que não vão poder opinar. Ele recorre à ajuda dos presbíteros da igreja muito bom tem crescido hoje na cultura inclusive entrado na igreja a ideia de que quem tem que ensinar sobre namoro são os pais mas muitas vezes os pais estão precisando de uma instrução os pais estão perdidos para lidar no casamento quem dirá em é orientar os filhos na época em que nós vivemos sobre relacionamento e nessa perspectiva então os pastores os presbíteros sim, sim. podem instruir né é, os pastores presbíteros ou irmãos e irmãs piedosos experientes que podem ajudar você aconselhar você então, por favor, não faça uma escolha desse porte sozinho. Sozinho. Não há provisão fora do povo de Deus. Isso quer dizer que um cristão só deve namorar outro cristão. Mas e um cristão evangélico e um cristão católico, pastor? Bom, não mudou muita coisa, né? <risos> <risos> Bom, a Bíblia proíbe o, a relação mista no Antigo e no Novo Testamento. Paulo é claro, em 1 Coríntios capítulo 7, que diz que desde que seja no Senhor. Sim. Então, um cristão só pode se relacionar com outro cristão. E, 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 e se tratando de vertente católica ou de outros, outras religiões, eu não acredito que seria uma relação saudável e, e, e teria a permissão de Deus. Então, eu não acredito que essa relação pode dar muito certo, não. Pois é, o ideal é que a gente busque pessoas que professem a mesma fé. O ideal não. Sim. A ordem bíblica a é que a ordem. gente procure alguém que professe a mesma fé. Eu brinco com os jovens. Teve uma discussão teológica recente aí, não sei se o senhor acompanhou. A Augusto Nicodemos e o Jonatas Madureira discutindo se come a coxinha pela base ou pela ponta. Então, os casais eles podem divergir sobre isso. Um pode comer pela ponta, outro pode comer pela base. Agora, eles não podem divergir sobre Deus. É importante que o casal esteja convicto sobre a sua Sim. visão sobre Deus, né, pastor? É, no que é essencial é, é inegociável. Então, o primeiro ponto é que deve ser convertido. Sim. Deve ser salvo. Crente em Jesus. E segundo. Eles devem falar a mesma língua, eles creem nos mesmos princípios, no, nos pontos essenciais não pode haver divergência. Sim. agora se um é batista ou é Pedro Batista não tem problema é. é interessante que às vezes as pessoas elas têm o hábito de olhar porque nós falamos com, disso com muita frequência sobre o julgo igual a importância de ter a mesma fé em Deus aí eles olham para os cristãos protestantes e dizem assim vocês são preconceituosos mas eles ignoram que o catecismo da Igreja Católica ele é contra o casamento misto que muitas vezes se eu evangélico me interessar por uma moça católica e eu decidir me casar na Igreja Católica o padre vai exigir que eu faça um processo Processo de conversão para o catolicismo para que ele possa fazer essa cerimônia. Então, isso não é preconceito de evangélico, não, não né, professor? Não, de maneira nenhuma, de forma alguma. E como você tocou no ponto aí, não há provisão fora da casa de Deus. Fora da casa de Deus seria fora do reino de Deus. E muitas pessoas, quando não encontram o parceiro dentro da casa de Deus, o que, que vão fazer? Vão buscar. Fora da casa de Deus. E isso converter é alguém, buscar alguém lá no mundo. Olha, pastor, no amor missionário. É, eu não estou achando ninguém na igreja, pastor. Na minha igreja não tem. Numa igreja a, a parceira que tem uma, uma ideologia, um princípios parecidos com a minha, eu não estou encontrando. Eu posso ir lá no mundo e converter alguém, pastor? Querido, você quer enganar quem? Fala sério. Eu, eu já, é, isso é muito comum entre, entre o povo de Deus. A menina e o menino ansiosos por se relacionar e não terem alguém compatível na sua comunidade ou mesmo comunidades adjacentes, elas vão começar o quê? Investir nos colegas de escola, de trabalho, dizendo que está evangelizando ele. Aí sabe o que acontece? Na maioria dos casos, ele vem e se converte. Faz tudo que a moça pede. Tudo que a moça, o pastor e os pais fazem. Ele Tem que chega, batizar. Ele Onde está a água. Vamos. Abre e fecha a igreja. Passa seis meses, ele sai da igreja e leva a menina com ele. Essa aqui é a verdade, porque aquela mudança foi motivada no desejo de tê-la como namorada e não na convicção dos pecados e a necessidade de um salvador. Então, nesse caso, se o Senhor não proveu ninguém dentro da casa dele, é por causa é, é porque por algum motivo que talvez não saibamos, ele quer que você esteja sozinho. Isso. Pode ser por um tempo ou indeterminadamente, né? Na maioria dos casos, temporariamente. Porque a gente precisa entender que o celibato, o casamento, é bíblico. Uhum. Mas o celibato também é. Deus, a, a, o, o casado cuida das coisas de casado. Mas o solteiro cuida das coisas do Senhor. Eu acredito que se Deus fechou a porta e, não, e tem, não tem permitido você encontrar alguém, é porque ele quer fazer duas coisas. Talvez trabalhar algo em você, no seu caráter. Uhum. Porque talvez você ainda não está pronto para assumir uma relação. Sim. Então, por isso que o Senhor, ele não permitiu que você ainda tivesse. E segundo, talvez Deus quer que você se gaste um pouco mais no reino dele. Nessa época, nessa fase que é tão gloriosa. Eclesiastes 12. Uhum. Lembra do teu Criador nos dias da sua mocidade. Por isso, não se apresse, não fique ansioso. Tudo fez Deus, você leu Eclesiastes aí, formoso no seu devido tempo. Sim. E é interessante que aí os jovens às vezes eles ficam apressados para ter um relacionamento e você que está me assistindo aqui agora, olha antes de entrar em um relacionamento, resolva-se. Resolva a sua vida, porque pode ser um dos motivos, conforme a gente acabou de ver aqui, pelo qual você ainda não encontrou alguém. Sim. Então resolva-se, seja uma pessoa de Deus, busque ter na sua vida as características, inclusive, que você espera encontrar em alguém. Agora, o jogo desigual. Você acha que é uma das maiores causas hoje dos jovens se desviarem? Sabe porque antigamente a gente tinha um medo do jovem entrar na faculdade? Porque tem um professor ateu lá que ia mudar a cabeça dos jovens? Hoje não. Hoje nós temos tanto conteúdo teológico no YouTube, na nas redes sociais, que o jovem chega na faculdade e ele converte o professor. É. Ele evangeliza e o professor é convertido. Agora, o um julgo desigual, ele ainda é uma das maiores causas dos jovens se desviarem? Excelente pergunta. Realmente, o que o pastor disse, a, a, as universidades hoje não são, é, não são a grande causa do desvio dos jovens como antigamente. Mas o jugo desigual, se não é, é uma das maiores causas. Porque, invariavelmente. Ah, talvez por punição do próprio Deus, a parte incrédula prevalece contra a cristã, convence, ela corrompe seus valores e faz com que ah, o jovem abandone a fé. Ah, há alguns casos que há conversão, sim, mas são raros raríssimos. Você diria para ele, pastor, mas pode acontecer de dar certo? Pode, claro. Mas é uma exceção, não o já é uma viu regra. Dar errado mais vezes do que <laughs> dá certo. Com absoluta certeza. Na maioria dos casos, os dois abandonam a congregação. É, agora... Por isso, se você está se aventurando, vai aqui gente que tem experiência. Isso é estatístico. A probabilidade de não dar certo é muito grande. É, a probabilidade é muito grande. A gente vê isso com muita frequência. Se hoje eu abrisse uma enquete aqui no Instagram, por exemplo, as pessoas terão muitos testemunhos negativos e talvez o testemunho de um pai, de um amigo, de um tio lá que deu certo e talvez é, seja até para poder fortalecer a ideia nem tenha dado certo de fato, né? Agora, o senhor diz no livro uma coisa muito interessante. O senhor diz que os jovens estão sendo guiados pela aparência, pela estética, mas que eles devem buscar virtudes. Quais são as virtudes que um jovem deve buscar uma pessoa que seja digna de um relacionamento? Vamos lá, as virtudes para ambos, tanto, tanto no moço quanto na moça. A primeira virtude, eles têm que ser verdadeiramente convertidos. A segunda virtude, tementes a Deus, porque existem pessoas, existem cristãos, irmãos é, é, são cristãos, fazem parte do reino de Deus, mas são pessoas irreverentes, são pessoas carnais. Veja a relação dele com Deus. Segundo, a relação dele com os pais. Terceiro, busque nele, se for homem, marcas da verdadeira masculinidade: Muito profeta, bom. protetor, sacerdote e provedor. Provedor. E na moça, a, a... traços da masculinidade feminina. Se ela é aos pais, se ela é temente a Deus, se ela é uma mulher que tem já domínio de, algumas, de alguns aspectos do lar, criação de filhos, cuidado com as coisas, responsabilidade. Hoje, os jovens vão atraído, atraídos pela aparência. Não busque beleza, busque virtudes, porque a beleza passa, as virtudes permanecem. Exato. Outro conselho que o senhor dá é conhecer os antecedentes. Aí o senhor lista aqui, por exemplo, é um bom filho? A sua infância como foi? A educação. Se é um cristão verdadeiro, de onde vêm suas raízes familiares? Se os familiares Sim. são honestos, íntegros, cristãos verdadeiros, qual a importância de observar os antecedentes? Excelente, porque veja só, moça, às vezes você, moço e moço, você se interessa e se aproxima apenas pelo que você vê na igreja. Isso não é suficiente, você precisa é, ter o histórico dele. Por quê? todo esse histórico, se você se envolver e se casar, ele vai entrar com você no matrimônio. Então veja os antecedentes, ele tem se é uma pessoa de passado limpo. Veja os pais se são pessoas respeitadas da sociedade, se são cristãs, porque você também vai se envolver com a família. O casamento ele é um grande seja bem-vindo à família. A família né? Exatamente. E se você notar que tem que, que ele tem antecedentes ruins, que a família é uma família de má reputação, pode ter certeza que isso vai acompanhar a sua relação e você vai sofrer, você vai carregar consequências e sequelas se você insistir. Exato, nós somos frutos muitas vezes, pelo menos na nossa personalidade, na, nas nossas atitudes, daquilo que a gente viu dentro do nosso lar. E muitas vezes a pessoa vem de um lar conturbado, um lar problemático, e essa pessoa ela ainda precisa trabalhar esses aspectos na vida dela, né? Exatamente. E talvez seja importante descobrir os antecedentes, até mesmo para poder trabalhar, buscar cura para essas coisas, sim, né, Pastor? Sim, sim. Porque você vai lá, você gosta porque ele é, ele é bonito e ele ele é presente na, na igreja. Mas quando você busca os antecedentes, você vê que ele é preguiçoso, não gosta de trabalhar. Que ele é rebelde, não respeita pai e mãe. Que ele é um homem que não tem vida devocional. Que histórico, hein? Que ele é uma pessoa marcada pela mentira. Você vai se casar com um homem desse? Ele provavelmente vai ser um homem preguiçoso, um marido preguiçoso, vai ser um marido rebelde e vai ser um marido que não vai te respeitar e nem te honrar. Quais frutos esse homem tem? Porque às vezes a pessoa ela, ela vem conversar com a gente e fala assim, pastor, ele é uma pessoa muito legal. Ele não trabalha, ele não respeita a mãe, ele não respeita pai, ele briga com a gente, ele fala, as coisas, fala coisas baixas, mas eu estou pedindo ainda um sinal para Deus mostrar se é ele, se é ela, para ter um relacionamento. Qual o sinal, pastor, essa pessoa está que esperando? Quer sinais mais claros que esse? Esses são os sinais. E aí entra uma das primeiras perguntas do pastor, a escolha. Se eu faço a escolha consciente, com todos esses sinais, esses traços, esse, essa relação está fadada ao fracasso. Mais cedo ou mais tarde vai acabar. Vai. E é interessante, Mateus capítulo 7, quando Jesus vai falar sobre as duas bases, ali a partir do versículo 24, ele vai falar que um construiu sobre a rocha. E quando ele vai dizer que enfrentou tempestades, veio a chuva, a casa que foi construída sobre a rocha, ele só disse que ela permaneceu intacta, ela não caiu. Ela ficou lá. Agora, quando ele vai dizer sobre a casa construída sobre a areia, ele diz que ela experimentou as mesmas tempestades, os mesmos ventos, as mesmas chuvas, e ela caiu. Mas há uma ênfase. Grande foi a ruína. Grande. A casa sobre a rocha permaneceu. Ponto. A casa que ruiu, grande foi a ruína. E Muitas vezes, no namoro, o namoro ele é, ele é um terreno que ele é, às vezes, propício para algumas coisas darem certo. Por exemplo, o jogo desigual. Ali no namoro, talvez os casais não tenham tanto problema com o jogo desigual. E aí eles acham assim, não, se tá dando certo no namoro, vai dar certo no casamento. Aí eles envolvem a família, envolvem um ao outro, eles constroem bastante coisa em cima daquela base ali, vêm os filhos e aí de repente aquilo tudo desaba, desaba. e grande é ruim, grande né, é a ruína. E não é comum e não é, não é e como é comum andarmos pelos corredores das igrejas e vermos relacionamentos é, doentios, cheios de traumas e de feridas. Verdade. Aí o senhor disse que existe uma diferença entre a pessoa estar na igreja e a pessoa ser de fato uma pessoa de Deus. E o senhor destaca no livro muito a questão de procurar uma pessoa que ama a Deus, que teme a Deus. Eu queria que o senhor me respondesse uma coisa: como o relacionamento pode ser impactado se ele for composto por duas pessoas que temem a Deus e amam a Deus? Como o casamento pode ser beneficiado por isso? Ele pode ser extremamente beneficiado. Porque veja só: quando duas pessoas que temem a Deus se relacionam, tudo que elas fizerem, palavras, ações, reações, atos, tem como base a palavra de Deus. Então, antes de fazerem ou falarem qualquer coisa, elas se perguntarão o que Deus tem a dizer dessa prática, dessa atitude, dessa palavra. Então, veja que tremendo. Essas pessoas, na relação, como eu disse no final do livro, é, tem, elas têm como finalidade. A glória de Deus. Maravilha. Eu quero que Deus seja glorificado na minha relação. É isso, E eu farei é. de tudo para isso. Pois é, então todas as vezes que uma proposta for apresentada, ela vai se portar como José. Exato. Diante daquela proposta ali de satisfazer os seus <laughs> sim, desejos, sim. ele diz assim: como eu poderia fazer uma coisa tão má contra sim. essa e pecar contra Deus? Exato. Antes de tudo, estaria pecando contra Deus, Exato. não é? E, esse, essa é a atitude de quem teme a Deus. É, é semelhante a de José. E aí, esses dias aqui na nossa nossa reunião de namorados e noivos, eu estava trabalhando sobre essa questão da santidade e eu falei sobre a importância de ser santo no namoro, para que a pessoa tenha confiança em você lá no casamento. E aí tinha um casal casado ali participando, e o rapaz foi dar o testemunho dele, dizendo que eles se guardaram no namoro e que isso foi uma mensagem para a esposa, depois, quando eles se casaram, de fidelidade. Porque se eles conseguiram se guardar, se ele conseguiu manter a pureza sexual e não pressioná-la para fazer sexo, quando eles se casaram, eles tiveram que ficar um tempo passou, sem fazer sexo. A lua de mel deles, ela passou mal. No, no outro dia, ela ainda estava passando mal. Aí, eles conseguiram ter uma noite, mas depois, eles tiveram alguns problemas que os impediram de ter sexo por um tempo. E ele tinha dado lá no namoro a mensagem para a esposa: Eu estou com você não pelo seu corpo, eu estou com você Excelente. por quem você é. Imagina como essa mulher se sentiu honrada Excelente. e tranquila de estar ao lado de um então, cara como esse. É, esse é o tipo de marido que você vai ter se você escolher um homem que teme a Deus, ou vice-versa. Muito bom, é isso aí. Agora, o jovem diz assim: o senhor falou sobre a aliança, isso é uma moda entre os jovens, eles acham que só uma aliancinha ali diz que eles estão comprometidos e que o namoro vai dar em casamento. Aí o jovem diz que tem um namoro com propósito, mas ele ainda tem coragem de falar que tem um namoro com propósito. Eu não sei nem o que dizer, mas ele diz que tem um namoro com propósito. O rapaz insiste em falar que vai casar com a moça, e a moça fala assim: não, eu também vou me casar com ele. Aí eles pensam assim: se nós temos o propósito de nos casar, olha a mentalidade dessa, dessas pessoas de hoje em dia, pastor. A gente, pode fazer sexo, já que a gente vai se casar. Isso biblicamente, pastor, está correto? De maneira nenhuma. E ainda usam assim, né? Nós podemos fazer porque desde que é feito com amor, não é pecado. <laughs> Aí, Paulo em 1 Coríntios 13 refuta isso com maestria. O amor tudo espera. Então, absolutamente a, a, o, o sexo, a relação sexual, ela está restrita. Há matrimônio. O que os jovens precisam entender quando eles estão namorando, eles são dois. Ok? Uhum. E somente após o matrimônio é que esses dois se tornam um. E se tornando uma só carne, o sexo é permitido. E mesmo solteiros ou noivados, eles não, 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 se, não formaram uma só carne. Então não há permissão na autorização bíblica para um violar o corpo do outro. Fazendo assim o sexo antes do casamento algo pecaminoso o sexo seria uma recompensa dada por Deus para aqueles que assumiram diante da Igreja, do sacerdote e diante dele o um vínculo de, Exatamente. de compromisso. O sexo é um dom de Deus. E é uma é benção, um presente dado quando há a consumação das núpcias, do matrimônio. Exatamente. Então, você que está nos assistindo aí, preste atenção. Você precisa se guardar, você precisa ter uma vida de pureza no namoro, uma vida de pureza com a pessoa com quem você se relaciona, para que você tenha uma vida sexual de fato abençoada lá dentro do casamento. Para que vocês possam ir para dentro do casamento sem culpa, sem constrangimento, sem ficar com aquela mentalidade: olha, a gente está vivendo isso aqui por causa daquilo que a gente fez lá atrás, viver atormentado. Pelo passado, né? Namoros longos, pastor. Tem gente que tá aí, fala assim: ah, eu estou adolescente, mas eu vou namorar, mas eu só vou me casar depois que eu me formar, depois que eu me pós-graduar, depois que eu tiver um emprego, depois que eu tiver uma casa. Namoro longo combina com o servo de Deus, pastor? Não combina. Eu sou de uma época que os namoros duravam 5, 6, 8, eu já vi namoro de 12 anos. Isso é um absurdo. Por quê? Ah, nós não podemos, Paulo diz, para não dar lugar ao pecado. Quanto mais tempo passa, é assim: a, a, a relação começa se conhecendo, passa por uma amizade, a amizade vai para um relacionamento, do relacionamento vai para a intimidade. E quanto mais intimidade o casal possui, mais zonas de risco eles criam para a tentação e para a queda. Qual deve ser a duração do namoro? O tempo suficiente para se conhecerem e prepararem o matrimônio. Esse deve ser o ideal. Conheci, estou convicto de que é essa pessoa, estou preparado, casa. Imediatamente, se fosse você. Bom, biblicamente era assim, né? Um homem se unia uma mulher, já se conhecia, já se casava. Mas eu acredito, claro, nós uh, levamos em conta o contexto da nossa sociedade. Esse tempo deve ser feito para quê? Para o casal orar, né? Esse período de oração vai confirmar, vai vai, vai abrir portas para eles é, juntarem suas economias e fazer os preparativos para o casamento. Além de se conhecerem um pouco mais, conhecer as famílias. Eu acredito que esse é, deve ser o tempo para... Maravilha. Agora o Ipepezito, a voz da sabedoria, <laughs> aquele que recebeu toda a sabedoria de Sócrates e Salomão juntos, ele tem uma pergunta para fazer para o pastor. Fala, Ipepezito. Pastor, finalmente eu consegui uma pergunta que, vamos dizer assim, é, pudesse ser falada aqui, né? Ah, que bom. Eu acredito que você estava aí queimando os <laughs> seus <risos> neurônios encontrando essa pergunta. E agora, fala que eu te escuto. Pastor, namoro com idades muito longas, por exemplo, uma pessoa com 18 anos e uma pessoa com 28 anos. Pode mesmo tendo aquela ideia de se casar é, e procurar sempre a bênção dos pais e procurar sempre o caminho do Senhor? Pode isso? Excelente pergunta. Mas a história mostra que a maioria dos casos não dá certo. É, eu, eu acredito que o casal deve envelhecer junto. A, a sua estética, as suas funções vitais ou até as suas funções sexuais. Elas vão envelhecendo junto. Quando você tem uma distância muito grande, você pode correr um certo risco, principalmente se for a parte masculina mais jovem. Se você notar a mulher, ela, a menina, tanto se desenvolve mais rápido uhum. como envelhece mais rápido. Uhum. Isso é muito ruim. Pode levar o casal à tentação. Ainda imagina... Mais que o homem é visual, Sim, né? É visual. E imagina que o homem, a mulher. Perde a sua, a sua atividade sexual e o homem ainda vai ter mais 10 anos de vida ativa sexual. Como é que Uxa, fica? É verdade. Então não é legal, não só por causa disso, mas outros fatores é, é, físicos, emocionais. Aí, a, o ideal é ter, ter idades compatíveis e, no máximo, a figura masculina ser mais velha, mas ali uns 5 anos. No é máximo. o que eu recomendo. Já vi na história muitos casais que, quando vão se envelhecendo, vai haver a infidelidade, a traição e até o divórcio. Muito bom. Pastor, infelizmente o nosso tempo está acabando, mas assim, eu queria te agradecer muito. O, os meus produtores ficaram emocionados quando souberam que o senhor iria participar aqui. E, e eu fico muito feliz, porque eu já disse pessoalmente para o senhor que eu admiro o seu ministério. Uhum. Né? Se a gente quer assistir uma pregação que vai nos mostrar que eu até comparo com Jesus e aquele moço rico, porque às vezes a gente olha para a nossa vida e fala assim: eu é, estou satisfeito com a vida cristã, mas de repente Jesus fala assim. Falta uma coisa. Se uhum. a gente quer ouvir uma pregação para nos ajudar a melhorar um pouco mais, é procurar o pastor Paulo Júnior na Amém. internet, que sempre vai faltar alguma coisa. Amém. A gente vai ver isso. Pastor, eu queria que o senhor falasse aí suas considerações finais e que falasse para o pessoal onde eles podem adquirir o livro pro... A Procura de Rebeca. Querido, esse livro aqui, A Procura de Rebeca, eu escrevi com essa finalidade de orientar os jovens, né? Com o um namoro cristão, e não só isso, é um livro também que serve para casados, porque ele vai falar de masculinidade feminilidade, e vai falar de coisas que você pode olhar no seu casamento e melhorar como homem e melhorar como mulher. Então, para filhos, para pais, eu recomendo: você pode comprar na Livraria Defesa do Evangelho.com.br. Livraria Defesa do Evangelho.com.br isso aí. Se você quiser saber mais sobre o Ministério do Pastor, você pode procurar o Pastor Paulo Júnior nas redes sociais. Suas pregações estão disponíveis no YouTube. Certamente será muito edificante. Obrigado, pastor. Eu que agradeço, Deus abençoe. Valeu. Você que está comigo agora, acompanhe aí o, a nossa vinheta sobre o membro IPP. Como é que você pode se tornar parceiro da nossa obra de expansão aqui da igreja e fazer com que as missões da Igreja presbiteriana de Pinheiros continuem alcançando ainda mais pessoas. Acompanhe aí. Olá pessoal, aqui é o Pastor Hernandes Dias Lopes e eu passo por aqui para trazer uma excelente comunicação a você. Você que acompanha a IPPTV, você que assiste as programações da Igreja Presbiteriana de Pinheiros pela IPPTV, agora você pode se tornar membro da IPPTV, com muitas e importantes vantagens para você, então vale a pena conferir. Todos os vídeos, programas e transmissões de cultos e eventos vão continuar gratuitos. Vamos oferecer recompensas para quem se inscrever como membro online da IPPTV. São três planos de assinatura: Quero ajudar a IPPTV, membro IPPTV e membro IPPTV. No plano básico, você se compromete com uma pequena oferta mensal, nos ajuda a manter a sua TV missionária e vai poder comentar no chat ao vivo e ter prioridade na resposta do seu comentário nos vídeos gravados. No plano intermediário, além dessas vantagens, você vai ter acesso a uma área exclusiva, com conteúdos feitos só para você. São devocionais e lives com nossos pastores todo mês, além de descontos em compras na Editora Zion usando um cupom válido para uma compra por mês. Além de tudo isso, no Plano Plus, o um membro online IPPTV+, pode ganhar descontos de até 100% em bolsas de estudos na Escola Teológica Sã Doutrina, cursos do EAD Pinheiros e nas nossas conferências e congressos, não incluindo transporte, estadia, alimentação e despesas extras. Você ainda vai ganhar de presente dois livros da Editora Ezion todo ano. Um no sexto mês da assinatura e o outro no aniversário. Nós queremos é, fazer um apelo para que você se torne né, um membro da IPP TV Online. É, nós precisamos é, juntar forças para que o Evangelho seja esparramado é, pelas redes sociais, não somente aqui no Brasil, mas mundo afora. Tá bom? Então, conto com a sua participação, com o seu apoio, com as suas orações e com o seu envolvimento agora. Agora, de fato, você vai ser um membro aqui da IPP TV Online. Grande abraço! Olha só, eu perguntei na internet, além de ser uma pessoa comprometida com Deus, Quais são as outras características que você espera encontrar em alguém para se relacionar? E os nossos seguidores disseram o seguinte, olha. A Cristiana Santos, ela escreveu: "Meu desejo é encontrar alguém que tenha o mesmo objetivo que o meu, casar, ter filhos e que seja um homem de verdade, provedor, carinhoso e que tenha uma visão de futuro." O Igor Rosendo, o Igor Rosendo, um dos nossos seguidores muito ativos lá no namoro com propósito, ele disse assim, ó: sem ser cancelado. Está preocupado em ser cancelado, porque hoje expressar aquilo que a gente quer pode ser que a gente seja cancelado, né, Igor? Mas ele diz assim, eu desejo encontrar alguém que ame a Deus sobre todas as coisas, que não seja vulgar e ande mostrando o corpo para todos. Seja uma mulher sábia e virtuosa, que tenha um coração grato e doador, que seja temente a Deus, que ame mais a Cristo que a mim. Que o Senhor te abençoe como uma mulher desse jeito, Igor. O Alexandre Drouet diz assim... Antes de qualquer coisa, a pessoa tem que ser genuinamente serva do Senhor Jesus Cristo e expressar uma vida de testemunho que condiz com o caráter de Cristo. Em segundo lugar, <laughs> olha o que ele disse, hein? A beleza física também interessa. Não sejamos hipócritas. Ó, oh, comentário aí do Alexandre. A Gleiciane Claudina ela disse, vou listar o que li no livro do pastor Paulo Júlio. Olha só, ela está listando o que ela leu no livro do pastor. A procura de Rebeca. Nesse livro, o pastor nos aconselha a procurarmos por virtudes e não por beleza. As virtudes são generosidade, diligência, santidade e piedade. Uma pessoa com essas virtudes está apta a contribuir com o avanço do reino de Deus, cuidando de sua família. Meu Deus, Gleciane, que comentário bacana, que comentário legal, muita sabedoria nesse comentário, hein? E por fim, o Everton Silva e Pepezito, eu vou precisar aqui da tecla SAP, ele disse assim, tem que ser low Profile, o que, que é isso? E esse eu pesquisei, é basicamente ser, vamos dizer assim, discreto, não se relacionar ou até mesmo não se pronunciar muito bem nas redes sociais. Ah, então o low profile tem que ser, que significa que a pessoa é discreta. E ele diz assim: não tenho paciência para cosplay de blogueira e também precisa gostar de cuscuz. Bacana o comentário do Everton aí, bem descontraído. Bom, eu quero te chamar agora a vinheta para algo muito legal que está acontecendo aqui na nossa igreja toda quinta-feira às 20 horas, que é o encontro de namorados e noivos. Acompanha aí. Uma novidade incrível na programação da Igreja Presbiteriana de Pinheiros. É o Encontro de Namorados e Noivos. Uma reunião semanal onde você poderá aprender princípios bíblicos para edificação de relacionamentos firmes e inabaláveis. As reuniões acontecem toda quinta-feira, às 20 horas, na Avenida Professor Manuel José Chaves, número 300. E para saber mais informações, fale com o evangelista Júnior Meirelles pelo WhatsApp DDD 33 991404605. Chama na Bíblia! Agora eu tenho cinco dicas para ajudar você a escolher certo, tá? A minha primeira dica é: ore por sua vida sentimental o seu futuro relacionamento e por seu futuro casamento. A Bíblia diz em Filipenses, no capítulo 4, no verso 6, que nós não devemos andar ansiosos por coisa alguma. Em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições, pela oração e pela súplica com ações de graça. Sabe o que isso significa? Isso significa que você não deve ficar ansioso, desesperado, desesperada para ter um relacionamento. Antes, você precisa apresentar diante de Deus o seu desejo de encontrar alguém legal, de ter um casamento legal, de ter uma família legal que seja um exemplo para as próximas gerações. A minha segunda dica é: não seja guiado por seus sentimentos, mas pelos princípios da palavra de Deus. Em 1 Samuel, no capítulo 16, verso 7, a Bíblia vai dizer o seguinte: Samuel estava lá na casa de Jessé para ungir um rei. E aí ele escolhe um dos irmãos de Davi que tinha só assim, uma pinta de rei. Ele era bonitão, mas olha o que que Deus diz para Samuel. O Senhor disse a Samuel: Não atentes à sua aparência, nem para a sua altura, porque eu rejeitei, porque o Senhor não vê o que o homem vê. Olha, o homem, ele olha para a aparência. Para externo, Deus vê o que está no coração. E os seus sentimentos podem te levar a ser guiado simplesmente pela carcaça, enquanto Deus tem muito sobre o interior, sobre a essência daquela pessoa para te revelar. Então busque na palavra de Deus quais são os princípios que devem te nortear na busca por uma pessoa e não abra mão desses princípios, tá? Meu terceiro conselho é que você conheça mais sobre a pessoa Antes de permitir que ela entre na sua vida, Mateus capítulo 19, verso 6, a Bíblia diz o seguinte: de modo que já não são mais dois, porém uma só carne. Portanto, o que Deus ajuntou não separe o homem. Sabe o que isso significa? Significa que a partir do momento em que você permite uma pessoa entrar na sua vida e quando você leva essa pessoa para o casamento, você deixa de ser um e ela um. Vocês passam a ser um, vocês deixam de ser dois e passam a ser um. Olha a responsabilidade que é você escolher uma pessoa para entrar na sua vida. Então você precisa conhecer essa pessoa, saber quais são os princípios, os valores, o caráter, o comportamento, se é temente a Deus, se é verdadeiramente cristão, porque você está escolhendo uma pessoa que vai entrar na sua vida, com quem você será uma só carne, e o que Deus ajuntou, meu amigo, não pode separar o homem, hein? Minha quarta dica é busque orientação em Deus e em conselheiros maduros. A Bíblia diz em provérbios, sensacional isso aqui, Provérbios 11, 14. Não havendo sábios conselhos, o povo cai. Mas na multidão de conselhos, a segurança. Isso significa que, quanto mais você estiver cercado de pessoas sábias, maduras, que podem te aconselhar, melhores serão seus resultados. Você precisa estar perto de pessoas que possam te dar bons conselhos, pessoas que tenham guardado a palavra no coração e que dos lábios dela fluam os princípios, os ensinamentos da palavra de Deus para te equipar e te levar a fazer uma boa escolha na vida sentimental. Minha última dica é: só relacione, só se relacione com alguém que demonstre de fato amar a Deus. A Bíblia diz em Gênesis capítulo 39, verso 9 sobre um jovem que amava de fato a Deus, sobre José. Ela diz que José estava sendo tentado pela esposa de Potifar, e de repente ele ficou sozinho com aquela mulher e teve a oportunidade de pecar. Uma mulher bonita che querendo ele, e ele tem a oportunidade de pecar estando sozinho com ela. Olha o que que José diz. Ele diz assim: "Ó, ah, nesta casa nada me foi vedado por Potifar, senão a ti, porque és mulher dele. Como pois eu cometeria tamanha maldade e pecaria?" contra Deus. José, ele entende que se pecasse, se satisfazesse os desejos da sua carne, ele não estaria pecando contra Potifar, ele estaria pecando contra Deus. Você precisa encontrar para a sua vida alguém que ame a Deus e que antes de tomar qualquer decisão que vá te envolver, que vai repercutir em você, ela pense em como Deus vê essa decisão e se ele se agrada ou não. José ele é esse perfil ele buscava agradar a Deus antes de agradar a si mesmo e às pessoas. Aqui estão os meus conselhos. Eu quero te agradecer por ter nos acompanhado até aqui. Espero que esse programa tenha sido muito útil para você, que você tenha feito várias anotações. Deixe seu comentário, compartilhe esse programa. Você que é daqui do estado de São Paulo, venha participar das nossas reuniões públicas aqui na Igreja Presbiteriana de Pinheiros. E você que é de qualquer lugar do Brasil e do mundo, você sabe. Você é muito bem-vindo aqui na IPPTV, a sua TV missionária. Deus abençoe você, um abraço e até o nosso próximo programa. Programa.